Se os animais falassem, parte 2. Federico, por que tu não comeu tua ração? Tu acha que eu sou burro e vou comer essa ração, velha? O que acontece se eu derrubar isso aqui? Não fui eu, foi o cachorro. Nossa, que bicho pescoçudo, comedor de mato. Pelo menos eu tenho a pata da frente inteira. Ah, meu, cala a boca. Ei, você sabe o que um pato disse pro outro? Não sei. Vem quá. Olha um humano, todo mundo faz cocô na cabeça dele, vai. Tá de brincadeira. Eu consigo voar. Não conseguiu voar.